You ever feel the hair on the back of your neck stand up? Mata ele! Ele upou na hora. Não, ele se curou. Minha bola não foi. Que ódio. Não, eu joguei mal, devia ter trazido minha bola. Joguei mal. Esse boneco é muito ridículo. Odeio ele. Ai, que ótimo, tem um unit double buff agora, gente. Castigo do monstro. Ouço sons de coisas macias. Deve ser doido. Boa noite. Marias, baby. Boa noite. Chama aí, chama aí, chama aí. Sim. O meu jogo tá abrindo. Ó, Marias, baby. Perfume de Rivotril, o que que foi? Ah, o negócio da influencer lá, que ela copiou. Virgínia. Marias, baby. Achei muito da hora, velho, Marias, baby. Eu compraria. Eu também. Oi, Léo! Oi, Neri, maravilhosa. Obrigada, Pickles. Conhece o perfume Light Blue e da Dolce & Gabbana? Conheço, sim. Conheço, mas eu nunca senti o cheiro dele, meu amor. Mas obrigada pelo seu Pickles, viu? O Reaper da Luma é um Reaper que tem brincos? Na foto não, de perfil? Não, é a máscara dele. Ah, tá. Falando, nossa, parece que ele tá de brinquinho. A gente vai livre? Acho que sim. Vamos ranked. O que, que é livre? Ah, eu jogo ranked também. Eu também, mulher. Nossa, vambora. Vamos jogar normal game, eu tô com a minha cabeça tão derretida. Olha, gente, a Ryuka não quer perder o elo dela, vocês estão vendo, né? Mas eu só perco, não adianta. Então não, você vai ganhar agora, só com as suas amigas. Ai, é que eu tô meio grog, a gente passou o dia fora. Passou o quê? Eu passei o dia fora. Então vamos. Eu tô cansada e com sono. Partiu, então. Vai, a gente joga, deixa eu dar uma acordada. Ryuka rolezeira. Tá, vamos aquecer, então. Deixa eu dar uma acordada que a gente vai. A Ryuka não tanca os rolezão.
Não, velho, eu sou uma vocês velha. Foram fazer o quê? Só comer. Onde vocês comeram? No Applebee's. Ai, no gente, Applebee's. É tanto lugar bom pra comer. É bom, mas é bom, gostoso, é bom, é bom. É bom? É. Tem um hambúrguer bem ajeitadinho, mas gostoso. Nossa, eu ouvi falar tão mal desse lugar. Acho que é porque a galera fala mal, porque a galera é muito fanboy do Outback, né? E é uma cópia? É, como se fosse. Eu acho que é a versão melhorada. Nossa, eu odeio o cheiro dos batons da Rihanna. Tipo, eu não gosto do Outback, mas eu gosto do Applebee's. Até agora, tipo, eu sou a única pessoa que gosta disso. Eu não gosto do Outback, eu acho as coisas muito seco. Eu nem pedi aquela almofadinha de queijo, nossa, aquilo verdade, é um luxo. É. Eu acho as coisas do Outback meio seco e duro. As coisas do Applebee's, elas são macias e molhadinhas. Eu acho o Outback muito pão duro, viu? Tipo, eu acho que as porções lá estão muito pequenas agora. Aquele lanche que a gente pede é bem... É bem caprichado. Recheado, né? Aí aquele chá de morango eu dedico à minha amiga Liz. Qual de morango? O chá de morango da Liz. Chá? Dedico, lá é bem gostoso, velho. Eu prefiro lá do que no Outback. Como que... Esse ícone de silhueta drop aleatório ou consegue por negócio? Sei. Deixa eu ver os títulos do passe. Nossa, demora pra você pegar título, hein? Ou não, peraí. Ué, cadê os títulos do passe? É no final do passe. Pra completar ele. E depois do level 80. Depois do level 80? É, os títulos acho que sim. Tem mais coisa no level 80? Depois do level 80 tem os títulos. Cadê? Clica ali embaixo. Tem um até o 8, aí tem uma estrela. Não consigo clicar na estrela. Mas é lá. Até aí tem o Nômade, Neoarma das Ruas, Rompe Dados, Invasão de Redes, Invasão de Dados, Tecno Cavaleiro e Cyber Demônio. Porque essa temporada o tema é Cyberpunk. Amém. Já, não sei de nada, Gabriel. Sou muda. Xixa, muda. Gente, olha o anel que eu comprei da Shein, que lindo. Mas é o anel que eu só vou usar pra live, porque se eu tomar banho com esse anel, ele quebra. Ele vai desmanchar. Ele desmancha inteiro, pois é. É um anel que você usa uma vez e ele desmancha todo. Meu nome é Kátia, entendeu? Põe um modo de menina. Tô colocando. Onde é o deathmatch mesmo? Pra gente encontrar uma outra? Não, tudo. É só várias pessoas. Não, então não põe. Não sei onde que é o deathmatch. Onde que é, Luna? Também não sei não. Você vai ir ali embaixo, no canto direito. Entendeu? Achou? Viajando para Kanizaka. Da imperfeição, construiremos um novo mundo. Ajustar a posição da puta. Filha da puta. Era só eu, mulher. Eu não tinha visto. Ai, que ódio. Acho que vou ficar paradinha em algum lugar. Peraí, deixa eu ir lá fazer um negócio que eu nunca tentei. O Daniel tá falando de mim. Isso aqui. Não. Minigame? É deathmatch. Achou. Viajando para Ivens. Ai, ai, agora vão ser os meus servos. Os meus servos nunca morrem. Eu vou com a minha skin nova da mãe.
Os meus servos nunca morrem. Pegar o quê? Cara, nem fudeu. Olá, olá, meus amores. Agora todos serão enfeitiçados pela vassoura elétrica da Mercy. Pronto, peguei pra ela. Ai, de que eu vou? Os peitão dela papoca nessa skin passada. Ai, você não vai atrapalhar. Ai, você não vai me atrapalhar da partida. Não quer sair? Pronto. Bom, o Genji já me matou, né? Lógico. Matei ele. Obrigada. Só tenho no ponto, tô com 2 de vida. Tô tão... queria chegar. Recuperação total. Matei também. Ai, o Zenyatta não me cura. Tem uma garota aqui em cima, gente. Matei. Socorro, meu Deus! Vem aqui, porra! Cadê você? O Zenyatta me deu uma bola. Você vai ficar com as bolas do Zenyatta agora, então? Meu shift não sai, cara. Implicação. Obrigada. Ai, merda, errei o dash. Quem tá? Quem me matou? Quem me matou? Quem me... Junkrat. Quem? O Junkrat. Mas como é que ele entra com pistolinha? Como que mata sem pistolinha? Pistola? Ele fez... Ah, eu acho que ele morreu. Quando ele morre, ele deixa... Não, mulher! Ele deixa a bomba. Porra! Vem aqui pra mim! Ai, que merda! Puta que pariu! Mata ele, mata ele! Mulher! Mano, eu vi a bunda inteira. Meu Deus do céu, eu vi a bunda inteira da Mercy. Me ajuda! Luma, para de olhar minha bunda, por favor. Tô voltando. Que bustanha, velho. Ai, vai explodir! Ai, que merda! Ah, mano, tô pegando meu mal. Tô chegando numa, você tem ult? É. Você tem ult? Vem comigo, eu vou com você no céu. É assim, tipo, todo mundo te abandonou e foi me matar. Foi matar a mosquita. Então você tá de matar todo mundo. Ai, tem um cara atrás de mim, velho. Que idiota. Ai, matei geral, só não matei a diva, velho. Ai, tudo porque assim, né? A mosquita morreu. Nossa, eu fui ali voar em você, de repente a diva, o Junkrat, a menina. O objetivo é meu. O nome do game de inimigo é Deco. Achei que era... Me ajuda! Ele saiu do ponto de bom. Calma, amiga. A gente achou a marca do fogão. Nossa! Eu juro, meu cara! Menino super louco aqui, ó. Ai, que gracinha! A skin que ela é... Que ela é... Fantasminha. É, se vocês não comprei agora. A ciência achou. A Luma vem no meu cu, gente. Eu não aguento, cara. Não, mano. Pior que eu tinha morrido, véi. Aí a câmera colocou no Mercy. Ai, o meu cu. Gostou?
Queer. Queer. Foda, né? Nossa, tomei um headshot, bra. Ai, obrigada. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda! Ai, foi mal, tinha um cara em mim. Bruxas não morrem assim tão fácil, meu amor. Pelo ult. Deixa eu voar pra alguém. Alguém da pé. Papá. Ai, a mina tomou um tiro aqui. Nossa, mas esse ranzo deles é afiado, meu Deus do céu. Meu Deus. Cara, eu tô no nada aqui, véi. Para de levar ela pra longe, cara! Meu Deus do céu! Você não tem mais idade pra isso, bebê! Olha isso, toda vida que eu vou dar dano na menina, ele leva ela pra longe. Ele vai voltar. Cadê todo mundo? Ela tá revivendo. Quero matar a mosquita. Mata a mosquita. Ah, gatinha. A única mosquita sou eu. E eu sou uma bruxa. Ai, pô, rapaziada, agora vai ser difícil, viu? Tem uma... Ai, para. Nossa, tô de tracer contra uma para. É, e eu de main, tá ligado? Eu vou trocar. Nossa, mas essa Fara é férrea. Eu. A minha Fara é exatamente assim. A minha Fara é exatamente assim. Gente, você já viu o ranço dele jogando? Parece uma perereca. Perereca até o chão. Perereca até o chão, que vai. Perereca. Nossa, você tá uma perereca ali. Luma só sumiu. Eu tomei uma na cabeça, meu moira. Ai. Bresquinas nunca morrem. Meu Deus, a vassoura da Rafaela na cabeça. Você gostou? Ai. Tá lagando pra vocês, gente? Vai, Luma. A mosquita. Nossa, a mosquita. A mosquita. Matou. Mercy Yumi do Overwatch, olha só, de vez que você tem que se mexer, né? Ela tá mais pra Soraka do Overwatch, vai, do que... Porra, Yumi, aí você ofendeu mil minorias, né? Tipo assim. Talvez só existamos nas memórias de uma pessoa que há muito... Eu tô experimentando aquela batata? Ainda não. Quando experimentar, me disse é boa. Que batata? Eu achei uma batata sabor ketchup. Outra? Assim. É, mas não é aquela que existiu. Pronto. Quando você excita a câmera, dá um piripaque. Ah, mas é que eu fico mexendo, né, gente? Pra não morrer. Foi todo mundo. Ai. Não, peraí, tem duas pessoas tentando me matar. Caralho! Câmera, mata! Bauer, filho da puta.
saiu correndo, que safado! Caralho, morri! Meu Deus do céu, ping-pong! Aí, gente, vamos brincar de Riddle agora, entendeu? Um terro... É, amor, então, um terro minha morta. A minha mirra é devastadora. Cadê todo mundo? Meu Deus, apareceu um cara voando aqui! Não, Luma! Aqui! Saltão. A qualquer momento, gente. Não quer sair para me ver? Não quer sair para me ver? Ai, dá pra ser o balãozinho. Ai, que ódio eu ia te matar, Luma. Tava paradinha ali. Ai, que ódio eu ia te matar, cara. Ai, eu vou na minha vassoura, gente. Eu na minha vassoura, bem drusca. Vou dar um baile de... Mulher! A Liz aí, gente, a Liz jogando de Widow, que quis ter um treco, Liz, gente. A Liz joga de Widow? Ela jogou de Widow, que a gente foi muito engraçado. Mas eu preciso ir. Sério. Depois entra na live dela. Nossa, isso deve ser muito bom. Ai, eu quero, eu cuiro, Josi. Eu cuiro. Eu cuiro. Eu cuiro, tu cuires. Eles cuiram. Nós cuiramos. Nós cuiramos. Sinto cheiro de sangue no ar. Sinto cheiro. Sinto cheiro de sangue no ar. Nossa, esse skin da Meia é uma graça, velho. Ela é muito fofa, né? Vai, Luma, só no headshot. Vai. Eu vou dar 2 HS. Quero vai, só ver. Primeiro vai. Preciso subir no prédio. Vou com você. Ai! Ai meu Deus, tem gente aqui! Caralho, velho! Tá com meu feitiço de cura. Morri! Cadê o HS, Luma? Ah, tá difícil. Uma hora vem. Tamo no aguardo, Luma. Qualquer momento. Quando vier, eu vou gritar. Estamos no aguardo. Olha, ele ficou picando. Não! Menina, me ajuda! Cara, que ódio esse junkie, esse... Sei lá o nome dessa porra, desse cara. Como é o nome dele? Rodrogia! Vai tomar no cu! Tenho que correr de volta. Rodrogia? Gente, o Hitler! Eu quero sair da base! Luma, troca esse boneco, Luma! A Luma tá... Mulher, troca esse boneco, mulher! Quantos HS? Peraí! Gente, cadê você? Isso aqui não é competitivo, não, né? Não, eu não consigo. Ah, eu vou quitar, tchau. Gente, mas acho que eu tomei a zica da Liz aqui, pô. Foi, né? Foi a zica da Liz. Vou trocar, vou trocar. Foi a zica da Liz. Tenho que correr de volta.
também. Ryuka, menina, aqui atrás de mim, Ryuka! Ryuka, Roadhog! Pera, eu tô matando o cara aqui na minha frente! Mata ele! Nossa, que dificuldade! Morri! A tranquilidade. Aí vai tomar no cu. Meu Deus, da boneca! Tremendo! Gostou, mulher? Amiga, me ca... Ai, não, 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 não! Vem cá. Cadê você? Mulher, vem na minha range. A boneca dele. Mulher, depois... Mata ele! Depois filma pra mim como que é. Depois filma pra mim, eu queria ver, tipo, do mundo depois eu tremendo. Cadê agora, mandando ponto? Tô tentando, hein, mulher. Tô... Agora. Quase. Já perdemos, já. Vai, Luma, você voa, vai lá. Mas esse suporte dele é muito forte! Ele é DPS, isso aí! Olha isso! Meu Deus! A minha tranca! Ô, Rafaela, puxa essa tua arminha aí, dá mais ela tiro no meu. Como, mulher? Tem um menino aqui sempre! Vou de ralo. Tá suave. Lembra, já acabou já. Ah não, outro agora tem que a carga. Ai, não, acaba. Acabou, né? Nossa, a Giovanna. Isso, essa mecânica. Gente, eu achei tudo. A nossa Widowmaker aí, ó. Tem Widow nenhuma, só tem Hanzo. É, uhum. Sei. Na hora que aparecer lá no Brusquinino vai aparecer uma Widowzinha lá, o rostinho francês dela. A gente vai ranqueada agora? Eu não sei. Posso jogar? Eu tô com sono, velho. Não queria jogar ranqueada. Toma um café. Não tomo café. Toma uma pizza. Eu tomando café. Ah, eu não posso jogar, mas eu vou jogar de suporte, velho. Só eu tô com sono. Agora eu carrego. Se tá com sono e você jogar de suporte, eu amei. Na realidade, eu não consigo selecionar nada. Sério? Não. Rafaela, eu só consigo selecionar tanque, eu não consigo jogar. Só porque eu sou bronze. Não consegui jogar, não. Só dá pra selecionar tanque, a delícia. Oi, Loreta. Só porque eu sou bronze, cara. Muito hater. Eu achei que dava pra jogar, porque... E ela, você tá? Eu tô gold. Ah. Não achei que dava pra jogar, porque ali estava gold de um amigo meu que tava jogando com a gente, que ele tava diamante. Não achei que não tinha tanta diferença de elo. Deixa eu colocar só suporte, que senão você não vai conseguir pegar DPS, peraí. Como que tira aqui? Pronto. Ai, tô pegando um menino. Pegando um Pokémon. Um Gastlyzinho. Eu amo, gente. Você vai pegar o Scarlet ou o Violet, Lu? O Violet. Por quê? Porque eu gostei mais do Pokémon do outro. Do ah, eu também. Boa noite, Vini. Tudo bem? Bronze no Overwatch, gente, é. Não se pode ter tudo na vida, né, gente? A Liz tem mais elo que você. Tem. Mas a Liz é boa no Overwatch. No LoL também ela é boa, né? Mas enfim. Abafo. Deixa eu botar uma musiquinha enquanto a gente não achar a partidinha. A música não tá tocando, não?
Que música horrível. Aqui. É Vampire Luva. É dia 31 que lança o Pokémones? Não, é dia 18 de novembro. Tudo. Bota um negocinho. O modo. Coloquei, tá carregando. Ai, eu vou jogar de Ashe. Para! Caraca, velho, eu tô muito. Eles estão dando só soco, eu tô amando. O pessoal só dando socão. Caralho, eu tô muito perdida, não sei onde tá. O que foi? Agora vamos mostrar que a coisa é séria. Sei lá, não sei cadê as pessoas. Não sei cadê as pessoas. Deixa eu dar um soco. Ai! Meu Deus, eu vou ser ridículo. Eu fui atrás de você e caí. Ai, eu não acredito, cara. Eu fui te pegar e eu caí. Oxi. Oxi. Ai. Caralho. Fiquei preso. Meu Deus, o coronel atrás de mim. Caralho, eu só ouço os passos, mas eu não sei onde tá ninguém. Você tá me dando ansiedade. Ah, eu vou de mosquita. Tá me dando... Olha isso, eu só ouço os passos. Onde tá todo mundo? Meu Deus! Que isso? Cadê a Rafaela, velho? Tô aqui bem mosquita. Meu Deus! Ela cai! Ai, filha da puta! Meu Deus, eu tô da torta ali. Ai, eu bem mosquitinha ali. Não, tem outra pessoa do meu lado. Não, não tem. O que, que é isso aqui faz? Subindo. Ai, que ódio. Achou partida. Que agonia, velho. Me dá nervoso, eu ouço os passos, mas eu não sei onde eu estou. Troque, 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 só o saltão. Aterrissando em colisão. O hotel da Feline, gente. A mãe tá meio vesga nessa skin dela, né? Ela é meio vesga, é muito engraçada. Nessa na Valhalla, ela é bem vesga. Ai, que gastura tá dando o rosto dela perto, assim. Tá dando coisa pro game. Coisa? Que coisa? Mano, tem uma coisa muito errada. Por quê, mulher? Tem uma coisa muito errada. Que não, foi? Vamos tentar, aproveitar que a Alice tá aí, porque você tá teleportando. Não, tá todo mundo teleportando. Um olho no tanque, outro... No DPF. Gente. Cadê ela? Ela tá ignorando a gente. Sabe jogar de Moira? Não. Liz. É um absurdo, ela tá ignorando a gente. Eu também acho. Desumano. Ela falou, pera, e configurou tudo. Vala, meu Deus. Já vi, é linda a sereia da Simetra, é muito linda. Gente, olha essa skin do Zenyatta, que luxo, fala sério. Olha isso aqui. Queria saber o que muda nessa arma. O que muda nele nessa skin? Ele fala alguma coisa diferente? A Echo é muito bonita, né? Pena que ela é tão difícil de jogar, nossa. Meu
iPhone. Eu amo quando a Kiriko Uta, ela fala Kitsune. Ela fala alguma coisa muito bonita em japonês. Fala Kitsune! A Yeonjin, que linda. O que, que a Lisa falou que tá arrumando? Não sei, tá desconfigurou alguma coisa dela. Né? Tudo. Vou botar aqui. Quer mais isso? É com o Widowmaker, Echo. Bota no negócio. Chateau-guia. A minha mira é devastadora. Ai, filha da puta. Nossa, eu só bufo, só morri ali. A morcega da iPhone é muito linda, né? Da imperfeição, construiremos um novo mundo. Que barulho foi esse? Cadê a Luma? Você tá viva, Luma? Sim, eu tô escalando o castelo inteiro. E aí, Luma, tudo bem? Eu caí no cantinho da Nerissa. Caí no cantinho no meu, da Nerissa. No meu peitinho, cara. Meu Deus. Oi, Liz. Já ajeitou aí? Já abrigou? Tá vindo junto. Alinhando posição de sentinela. Tem live, Liz? Não. Tá bem, Liz? Tô. E vocês, como é que estão? Tô bem. Uma merda. Eu tenho você. Não! Um peitinho. Deixa eu chamar a Sabrina. Opa. Tá tomando aquele chá de vergonha em vez de você. Um peitinho. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tudo bom? Tudo bom. Jink, aquele teu clipe jogando Overwatch é tudo pra mim. Eu não entendi nada desse clipe, mulher. É um clipe que a Nene fez. Convida de novo, Rio. Que tipo assim, a Jink, tu vê na cara dela estampado que ela não sabe o que tá acontecendo no jogo. Tipo, ela tá pleníssima. Tipo, mas ela não sabe o que tá acontecendo. Até agora. Beijo, Nath, te adoro, amor. Falando, nossa, esse seu clipe é muito engraçado. E tava você? E você olhei. Parada olhando. É. Aí eu olhei e eu falei, eu não entendi. É muito bom. Meuzinho. Você tá vindo jogar, Jink? Vocês estão jogando? Quer jogar? Quer jogar? Ah, vou jogando duas aí. Quando terminar as duas partidas, vocês me avisam. Eu levanto a minha cama. Tô cansando as costas. Ai, que preguiça, amiga. Pois é. Você tá o quê? Querida pro player. Eu tô o quê? O que você falou que você tá? Nossa, eu tô com dor nas costas. É a idade, né? Normal. O que você falou, Jink? Nossa, pior que é verdade. Não, como que vai, nossa querida pro player? Como você tá? Ah, é aquela vida de sempre, né? Muito dinheiro, muita fama, muitas mulheres. Muita fama. Ai, de barra. Da imperfeição. Para que é isso? É todo mundo. É, eu vou te caçar. Ah, para de me depilar, Lindy! Eu tenho um nenhum pelo no corpo. Você não tem o quê? Nenhum pelo no corpo. Tá toda depiladinha. Cadê vocês? Posicionando o torre. Ai! Que isso, Liz? Ai, ai, Liz. Eu queria achar ela mesmo. É Liz perdida. Pronto.
Acabou. Vamos ver quem depila mais. Filha da puta. Vamos ver quem depila mais, vagabunda. A Liz tá de Widow, eu tô ouvindo o saltinho. O saltinho, o clock clock. Cadê ela? Nova, olha, isso é muito tiltante, velho. Eu escuto as pessoas falando onde tá. Caralho, velho, a Luma... Que é isso? Você teleportou? Eu pulei por cima de tudo. Ai, filha caralho. Da puta, nossa, Tuco. Com licença, mano. Deixaria... Nossa, eu levei um... Uma pobre camponesa da... em Paris. Eu levei um pipoco da Lisa aqui, nossa, cara. Eu tomei um... Cadê a Lisa? Cadê a Lisa? Com cada falha vem uma nova perspectiva. Ai, tá aqui, velho! Vou ver a Liz morrer. Beleza. Morreu no peito, véi. Que... Meu Deus, as câmeras! Ai, cara, que ódio, a Luma, com esse negócio. Calma, não, eu não quero matar ninguém, eu só quero olhar. Quero ver a Luma matar vocês. Eu vou comer okay. minha pasta de amendoim aqui, pô. Ela vai atirar da gente, ela tá pra lá, ó. Ela tá, eu vi o saltinho dela ali, ó. Ó, ó. Aqui, eu ó. Vi o tuk-tuk. Ali, ó. Olha ela ali, olhando pra mim, ó. Olha! Mulher do céu! Aqui, ó. Ali, deu uma parada. Acho que eu não tô falando que eu tô falando com a Liz. Ela me errou parada, cara. Eu fiquei com o papo no café. Meu Deus, agora onde é que eu tô, velho? Eu tô do lado de fora. Ai, eu vou ficar olhando a Torre Eiffel. Puta. O que tá rolando aqui, velho? Uma briga de laser. Ai, ele pela sua frente. Bobo ali matou. Olha aquilo. Cadê a Liz? Eu tô ouvindo o saltinho dela, da Liz. Troque, troque. Ela tá do outro lado. Pô, a Liz tentou. A Liz tava tentando se esconder de mim, agachada atrás de um vaso. Eu tava vendo uns 3 metros de perna dela e foi sniper. Luma, vem aqui. Olha meu peitinho, como ele é delicadinho. Cadê vocês, velho? Eu não sei cadê vocês. Ai, que ódio, cara, esse choque. O meu... Pior que apareceu um mamilo mesmo, cara. Eu tô, velho. Parece um mamilo mesmo a câmera da Sinatra. Agora que eu comecei a reparar, é tudo. Mas se atirar assim mesmo, com armas, bombas e puxões, mas ela é bicas jogadas. Por isso que pra mim, a Sinatra tinha que voltar a ser suporte. Eu amava, gente. Quando eu comecei a jogar Overwatch, eu só jogava de Symmetra. Dando shieldzinho, assim, bem Saint-Tropez, minhas webcams, entendeu? Soube que a Talon falhou de novo. Perderam o jeito? Não fale comigo se não quiser perder seu... Ai, gente, a Widow da Liz. A Luma vai conhecer a famosa... Oh. A famosa Widow da Liz. Ai, começou. Ela é bem francesa, François. Ai, ai. Vamos começar a lição. Meu Deus, amei dar uma cabeçada. Amei dar uma cabeçada nas pessoas. Não sei, aqui é um murro. Gente, ela dá uma cabeçada. Meu Deus, a mosquita. Meu Deus. Você não vai sobreviver. Você morreu de quê? Morte. Ele me matou. Liz, mata o iPhone, por favor. Onde é que ele tá? Ali, ó. Ai. Ai, deixa com um pouquinho de vida. Tem uma curinha aqui? Uau!
Ai, iPhone. Melhorando sinais vitais. Ai! Que tá. Ai! Ai, tem alguém atrás de mim. Ui, não tem mais. Gente, ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui. Ajuda aqui. Ai. Matou. Meu Deus, que porra é essa? Mulher. O feitiço. Som da minha vida. Meus servos nunca morrem. Gente, o mosquito. Aonde? De mosquito. Puta. Puta. Vagabunda. Coitado. Nossa, eu, gente, eu meti papoco na mosquita. Ai. Costas. Ai. Quem? Mano, por que eu tô energizada? Não tem ninguém aqui. Ryuka? Morri. Não morreu não, porra. Mulher. Congela o grelo dela. A menina. O mosquito. Mano, peraí, velho. Eu não tô entendendo nada. Meu Deus, meia-noite, não posso estar escrito. Pera, tem três pessoas em mim. Mulher, eu tô morta. Eu tomaria mais cuidado. Ai, gato. Peraí, Luma, tô aqui com você. Bora. Vou pegar a mosquita. Vai. Não se preocupe, eu cuido de você. Luma pra mim. Cadê você? Oi. Aqui, ó. Meu sobe Deus aqui. Do céu. Ai! Não consegui dar um impulso. Vem. Gente! Ai, socorro, peraí. Ô, pau no cu. Ai, Road Rage. Credo. Ai, a vagabunda fazendo a xota. Ai, que ódio, a coxinha me matou, cara. Mulher, você morreu, eu tentei. Deixa eu... A Liz é do time. Vai, Liz, vá fora. Vai, Liz. Agora. Ah, se vocês quiserem jogar ranked, dá pra jogar outra fila lá. Vamos. Me energizou, não tem ninguém aqui. Ah, então, ela, a segunda vez que ela ulta alguém, não tem ninguém perto. Meu menino, Luma! Ah! Eu vou pular na mosquita, me dá dano. Pera aí, calma. Bora. Cadê ela? Oxi. Ai, que ódio, essa filha da puta dessa periquita. Liz, mata alguém. Liz, mata.
Não! Te revivi, pronto. Ô, Ryuka, grava essa tela pra eu ver como que eu fico quando eu tremo assim. Ai, pera, não dá. Vai, Liz! Ai! Oh, joga em mim! Meus servos, como é? Persona santa, legal. Meu Deus, você tá bem, mulher, pra ninguém pegar. Ó, a mosquita tá atrás de mim, gente. Eles não têm suporte. Vai, Liz. Não, roda, gente. Ai, eu morro. Ih, o Arinho tá um moringa. Uai! Meu Deus do céu, Yuka! Não! Olha, tem uma menina aqui! Tecnologia médica é algo realmente extraordinário. Se sentindo mais forte? Ah, não, aí não. Vou morrer. Morre. Liz, parada no meio do nada. Liz, mulher, ajuda aí, cara. Não, mas ela matou alguém. Foi engraçado, só que ela tava parada no meio da rua. Tipo, uma loucura acontecendo na frente dela e ela no scope, no meio da rua, velho. Quem tá sendo atacada? Eu. Você não perdeu o jeito. Estimulante injetado. Ai, o estimulante. Tá completamente louca. Ela ulta depois de todo mundo. Completamente louca. A telecena. O que a coxinha fez, gente? O que, que a coxinha fez, mulher? Eu não sei, mano. Ela segurou o botão, igual eu. Gente, eu não acredito nisso. Cara, ela ainda deu uma marretada no final ali, bufo. Vocês querem que eu bote a outra fila? Vamos jogar ranked pra ganhar pontinho de arma. Eu não acredito que a Play deixou com o fogadeiro isso. Não dá. Indisponível devido à diferença de classificação, não. Não dá. É porque eu sou bronze. Eu achei que dava, porque não tem elo na outra. E o elo de um não é ligado ao outro. Eu consigo selecionar outra função, aí a gente consegue. Mas aí eu acho que não dá, porque eu tenho elo nas outras. A única que eu não tenho saiu. Tem como colocar todas como função? Tem, mas eu vou cair só na que tá, entendeu? Peraí, vamos tentar, ó. Pronto, não, todos. Não, vai. Não vai. Eu já tentei assim, pra quando a gente foi jogar. Cadê a Jinx? A gente não ia jogar ranked, ela saiu. Mulher, cadê ela? Pera aí. Não sei, avisa ela que a gente não vai jogar ranked, não. Ai, que preguiça. Quê? A Nerissa tá. Oi, Yatsu tá mandando um beijo pra vocês. Beijo, Yatsu. Mulher, vem jogar. Agora? É, por quê? Não, achei que vocês iam jogar rápido. Capaz, vem logo. Ah, tá, tô indo.
Aí a Jin tá vendo. Não. Ataquem de cima. Quê? Quê? Ai, já fui humilhada, já aqui. Ah, não. Já cheguei sendo humilhada. Ele se matou também. O que que é isso? Ai, a tranquilidade. Não, deixa eu mudar de boneco, ai. Tá copiando o livro. Bofo. Ai, palmas. Acho que ele falou uma... Eu quase te matei na bicuda ainda. Deu um chute, eu saí voando. Ele empurra agora. Eu quase te... Cara, eu ia te dar uma bicuda. Quase te matei no chute ainda. O ciclo começa novamente. Filha da puta. Nossa, eu fui meter no chutão. Tuco, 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 tuco. Passei por alguém invisível aqui. Agora eu quero ver. Hora de salvar o mundo? Não! Meu Deus. Meu Deus, o que aconteceu? Ai, meu beca. Tuco. Peraí, deixa eu sair, vou chamar a Jin. Ai, nossa. Bufo. Senhora, mano, a Luma desesperada. Nossa, a Luma correndo de um lado pro outro. A Luma pegando pedra na parede. Nada. Ai, que ódio, cara. Luma vai me cartos. Ai, é tudo, gente. Cartos. Ai. Fom, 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 dão, dão. Obrigada. Vai, Luma. Para, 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 para. Eita porra. Obrigada. Meu Deus. São seus olhos, Gui. Bem feito. Casquei. Só, foi só um engasgo, não entendi. Ai, eu vou jogar com esse feio. Caralho, mano, acho que o jogo burrou. O meu também? O meu também. Acho que a parte... Ué. Caralho. Amém. Peraí, deixa uma coisa de novo, velho. Adorei. Nossa, só é possível entrar na fila após o término da partida. Como assim? Meu partida, Deus. Partida, velho. Deixa eu refazer o grupo. Calma. Vou tirar vocês do grupo. Tira. Nossa, eu vi que minhas webcams não estavam aparecendo. Eu fiquei, gente, tipo... Cadê minhas webcams? My God, like, where's my webcam? Aí bota o brusquinho lá. O servidor caiu, passada. Oi, Júlio, meu amor. Oi, Valdeci, tudo bem? Joga algum tanque? Jogo de diva, é bem básica. Amo ser básica em jogar de diva. Big girl coreana, Liz. Ai, agora foi.
Credo! Morri. Hum? Tá bem? Tô. Tem alguém atrás de mim. Eita! Nós sempre temos o que. Ai, o que é isso aqui? É diferente? Caralho, velho! Tá dando tiro no meu cu, né? Aham. Corpo materializado. E tem algum idol, eu tô ouvindo, viu? É a Liz, pô. Ah, não é não, é a Jink. Ah, é a Jink. Ai, não tive que... minha chance de brilhar, gente. Ah, que gente. Susto! Uau! A qualquer momento, eu ali bem quietinha. O que que esse Papai Noel faz? Papai Noel? Tudo! Arte, velho. O velho barbudo. Ai, sua arma dourada com ela, não. Não, não, não. Ah, oh, uau. Ali de periquinha, de borboleta. Pimprilim, da periquita. Que da hora, eu dou martelada. Oh, uau. Ai, gente, eu sou aqui da Suíça, né? Guten Tag, sou a Marci. A Suíça da Suécia. A Marcinha. Ah. Olá. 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 Eu adoro esses nomes velhos com diminutivo. Marcinha. A Marcinha. Alice quase morreu. O que eu faço? Se enfia lá na frente. Vai na frente. Eu tenho que ficar na frente? É, você é aqui foi. Que eu tenho que ficar? Fica quietinha, vai pra frente. Ui! O tanque menino, ai, a menina atirou em mim! Ó, segura o botão direito do mouse mesmo. Vai ver uma mágica. Ai, ai. Ô, oh, tô dando uma retada num arrombado aqui, hein? Tô contigo. Segura o seu botão direito, Dick. Ah, que foda! Alguém me ajuda a bater nele? Tô te curando. É você que tá me curando? Eu e a Nelly. Que isso, velho? Ai, porra! Nossa, que martelão! Mano, o cara deu. Meu Deus! Ah, eita! Eita! Um cara em cima. Ui! Nossa, bom, ele quis me matar. Eu não sei o que, que eu tô fazendo. Puta que pariu. Como vocês conseguem enxergar? O que que tá acontecendo desse mulher, pega a diva, pega a diva, pega a diva. Só vai. Você não consegue enxergar. Ai, tem alguém me dando flechada. Vem, mano, tomei um dragão, velho. Obrigado. Ai. Meu Deus, o Bob. Vou pegar a Liz, hein. Peguei. Ah. Opa, deu uma assustada aí? Ai! Meu Deus, o Hans me deu um headshot, mulher. Menina! Não, nossa, o outro Hans, do martelo tava melhor. O Hans meu me Deus deu um rasgada. Tuco. Ai, Nisse. Meu Hans, o Hans, o Hans! Tentando matar ele. Eu sou tão delicadinha, meus sonhos. Chiquitsune guiar você!
Não, eu quero trocar de boneco. Já foi agora. Vem cá. O dragão. Nossa, a bunda da Mercy abrindo, velho. Opa! Alô, mas sério. Eu juro. O meu cuzão. A gente se arranca, alguém mata ele, por favor. Eu vou pegar de ladinho, hein? Tem gente aqui do lado, inclusive. Eu acho. Ai, gente. Sério. Merda. Caralho, cadê? Ai, ai, que susto. Hora de um novo plano. Ai. Nossa, ele me tacou três flechas, cara. Tipo assim. Empurra ele daí de cima. Corpo são, mente são. Alex. Você precisa de cuidar. Menina! Tranquilo. Gente, já não tem como. Já... Ai! Ah, gente, é isso, entendeu? Tentei chegar ali na surdina. É, a mulher é isso. Aqui, aqui, aqui. Ficou com Deus. Ai, tem alguém na casa? Sou eu. Ai, morri. Não tem mais. Foi quase, galera. Foi quase, gente. Faltou um pouquinho. Ah, esse Reinhardt aí, tacando martelo em todo mundo. É, não, ninguém merece. Não. Mulher, você quer resgatar o que, essa louca? Deixa eu ir de IT pra DPS. Farofarofarofarofarofarão. Ah, tô quase pegando a skin da Kiriklas. Tudo pra mim. Que foi, mulher? A Lula perguntando o que a Liz mandou. O que, que a Liz mandou? What? Ai, que horror. Vem o BBB, meus amores, vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo, tá? Tipo assim. Hora de salvar o mundo? Bora lá! Ai, porra! Você não tá vendo? Já pegou o Hubster hoje? Hã? Não, demora pra pegar o Hubster. Ai! Pois é, foi aquele lugar. Opa! Meu Deus, caí no BBB! Eu tô parado esperando alguém passar. Menina, que é isso? Uma pistolinha. Meu Deus! Ele não foi! Olha lá com 1 de HP!
chamou o novato? Ai, que quem chamou o novato? Quem chamou o novato, gente? Olha, eu vou de tanker na próxima, tenho dito. Tá bom. Eu vou de tanker na próxima. Pensando a cor. Tu vai te meter? Não, pode ir. Tá. Eu vou dar uns ferros. Ai, a minha amiga é devastadora. Ai, essa skin é perfeita, mulher. Quando você tá sem falar, ninguém faz da minha vida. Da caçadora. Nessa skin é da caçadora. A gente tem que defender aqui. Já vou ter parte morgar. Ai, tá, o inimigo vem de onde? Por que tá andando? Ai! O inimigo vem de onde, gente? Daqui. Tá aí. Da onde? Daqui. Tá. Aqui? Daqui. Daquela porta ali. Ui, Deus me livre, vamos esconder então. Ai! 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 Gente, o Reaper comendo muito! Não, aqui. Mulher! Calma, ele morreu, ele morreu. Help! Ui! Alguém me ajuda! Tipo, ai, morri. Ai, deu uma cabeçada. Gente, não deu certo, né? Calma, calma que da próxima... Deterge for luck. Onde tá todo mundo, que eu nem vi? Ixi. Ih, não tem como trocar a boneca? Hã? Ixi, galera. Passou o ponto. A realidade se curva, minha bandeira. A gente mata o Lúcio. Ai, meu Deus, eu não consigo. Ah, aqui tá bom, hein? Morri. Alguém me cura. Caralho, não consigo nem apertar o botão. Caralho. Gente, eu vou ter... A minha justiça vai vir, viu? Só quero falar isso. Tô aqui pra ajudar. Vem, vem, Liz. Eu tô me sentindo mais forte. Ah, mano. Tá osso, galera. Caralho, não tô acertando nada ou tô longe demais? Ai, tem menino aqui atrás. Nossa, essa filha da puta, cara. Não, eu cansei. Ai. Ai. Vai, Yuka. Ai, merda. Vai, o quê? Merda. Eu fui merda. Embora. Ai, merda. Vem cá, vem cá. Não, minha justiça, gente, tá? Justiça brasileira, viu? Penta. Meu Deus! Me revive! Eu tô sem... coisinha pra reviver. Acabei de reviver a... Cadê todo mundo? Ah, tá aqui. Não desiste. A gente consegue. Ai! O menino passando! Buceta! Caneta azul, azul caneta. Que
Rápido! Mano! É isso. Eu só morri, nem sei o que aconteceu comigo. Meu Deus, o Lúcio, eu tô aqui dentro, gente. Não acredito. Gente, o carro. Eu não consigo. Meu Deus, a carga! Ai, a carga! Gente, olha, DPS não é pra mim, entendeu? DPS não é pra mim, senão, né? Dai, dai, dai! Vamos trocar essas funções. DPS não é pra mamãe. Eu vou botar todas, entendeu? Porque eu sou dessas. Ó. Oh. Todas menos dano, no caso. Ela vai de suporte. Eu amei. Vem, Lisa, eu e você, quer tipo... jogar tanque, Melissa? Eu e você, tipo... Ai, os meus seis. Ai, gente. Ai, por que tem uma dose de ácido hialurônico? Tipo, eu e a Lisa, assim. Você já viu essa imagem do Bob Esponja do Patrick falando: oi, aqui é que tem uma dose de ácido hialurônico? Eu e a Liz. Ai, aqui que tem uma dose de ácido hialurônico, gente? Nossa, mas eu fui sanduichada, velho. Ai! Coronhada. Não, eu troquei de boneco. Ai, Diva Online, porra. O jogo vai esquentar. Ai, alguém tá mandando de hialurônico. A Jink caiu do jogo? Jink? Não. Não, eu tô aqui. Tá aqui. Vem, Liz. Ai, tipo, vamos curar os nossos aliados. Ai, vamos curar os nossos aliados, Liz. Gente, vocês querem cura? Ai, não, tipo assim. Eu quero uma curinha. Olha. Uma curinha. Bem kawaiizinha. Deixa eu fazer uma dancinha pra você, então. Ai, eu acho. Ai, não tem como eu trocar a skin e falar pra gente ir pra Valhalla. Pode ir, Valkyria. Ai, eu vou na próxima, gente. A gente ir pra Valhalla. Cadê o sino? Vai em cima. A cada batalha eu saio mais forte. O quê? Vamos. Deixa eu bufar o nosso Ziggs. Vai, Ziggs, taca a bomba. Ui! Atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim! Meu Deus, Lord Rock. Atrás de mim! Loma, faz alguma coisa! Eu tô batendo nele. Eu não sei jogar com isso aqui. Ai! Ai! Começamos bem. Nossa, deixa eu trocar. Melhor que isso. Tenho que correr de volta. Que? Como que eu morri? Tô bom, retorno. Nossa, ele me deu um headshot? Que nojo! Meu Deus, eu sei. Tem gente nas costas? Atrás de mim, atrás de mim, Luma! Nossa, não, ele tá. Mano, cadê esse cara? Eu não sei, eu sei que eu matei o último dele inteiro aqui atrás. Uau, uau. Cuidado onde pisa.
reforçando seu dano. Gente! Ih, louco! Persona na chave. Não, não, não. Vem cá. Ai, eu acabei de gastar o resto, cara. Eu tenho duas pessoas em mim, cara. Meu Deus, tô me fuzilando, velho. Eu tô aqui atrás, ó. Ai, o que? Ai, ele tá. Tem um cara ali em cima, velho. O cara nojento, velho. O cara nojento. Mata ela, ela tá solo. Widowmaker, Widowmaker! Me ajuda, tem alguém na sala. Tô tentando, tentando! Tem alguém em cima, tem em cima. Widowmaker. Deixa ela aí, deixa ela aí. Mano, a Widowmaker tava dando tiro de metralhadora lá. Eu. Olha isso, mano. Cadê ela? Acho que ela não entendeu ainda como o mapa funciona, ela não tem nada. Gente, me ajuda! Me ajuda! Reaper e a Brigitta. Me dá cobertura pra eu ver a Ryuka. Não, eu... Tem alguém batendo em mim. Aqui atrás, aqui atrás. O que que eu faço? Tem que curar, boa, boa. De novo essa puta escondida, velho. Cadê ela? Ela tá aqui do ladinho, velho. Acho que tá onde? Nessa entrada aí. Bruxas não morrem. De novo. Eu vi ela ali. Na onde? Boa. Atrás de mim, atrás de mim. Mata o Widowmaker, por favor. Cadê? Obrigada. Subiu. Não, foi o Reaper. Foi o Reaper? Ela tá aqui em cima. Ela tá tocando bombinha, cara. Meu Deus, Deus. Tem alguém? Costas, as costas. Então, alguém atirou de mim. Vai pra cá, vem pra cá. Meu. Ai, eu vou morrer. Meu Deus, a boneca. Não, eu me subi. Vem pra cá, Miluma, eu tô Valkyria. Não tô mãe. Não, Miluma. Quarto aqui, véi. Deus. Esperar vocês aqui, tá? Não! Ah, caneta azul, azul caneta, tá marcada com a letra. Eu não acredito, cara. Eu estou achando em quem? Quê? Quem tava vivo? Quem tava o quê? A Jink, não a Jink. Eu tava, mas a Jink também tava. Ah, tá. Quê? Ó o Widow aqui, ó. Aqui, ó. Desgraçada, arrombada. Morre explodida, sua vagabunda. Reaper, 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 nas minhas costas. Liz, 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 me ajuda. Liz.
Ryuka? Ryuka? O quê? O quê? A Widow subiu lá já. Lá vai ela. Ei, tem gente nas costas. Ela desceu, essa idiota. Meu Deus, essa menina é louca. A garota tá doida, gente. Gente, me salva, pelo amor de Deus. Cadê você, mulher? Cadê você, mulher? Na hora, seu Utan! Puta que pariu. Filho da puta, cara, é o Utan, esse corno me matou! Cadê você, Ryuka? Tô aqui. Gente! Ele vai voltar, ele vai voltar. Lisa, tá bom, tá bom, tá bom, o negócio! A Widow aqui atrás! A Widow aqui atrás! Ai, que bosta. O Reaper tá de Ushi, tá? Cuidado. Ai, é ela de novo, velho. É revivendo. Ai, a Jink sem querer. O quê? Eu revivi você sem querer, mulher. Ai, que ódio. Olha ali! A Liz, olha ali, bancutista, meu amor. Ela é, ela é um monge, praticamente. Coisas estranhas de se ver. Liz, Liz de Zenyatta. A Widow ali. Nice. Ai, ai, o que que tá acontecendo? Eu tô em cima. Gente, não, não, bate, bate. Meu Deus, eu não tava entendendo nada, eu tava com medo. Nem eu, mulher, eu tava ali no negócio no teu cu. Tava jurando que tinha alguém ali. Cala a boca, cala a boca. Ai, como é bom matar essa puta. Eu dando uma pausada na cara do Winston. Eu mesma, gente. Eu tenho um ult. Ryuka, tem outra, pô. Outra, outra, outra. Ryuka! Ai, a menina me depilou. O quê, velho? A menina me depilou. Tava junto? Eu tava do seu ladinho, a menina tava em cima de mim. Corpo são, mente são. Só 10 segundos. Tô tentando chegar. Conseguiram? Alguém dá pezinho, alguém dá pezinho, alguém dá pezinho, alguém dá pezinho, alguém dá pezinho. Não consigo, não. Eu tô tentando. Tô indo. Ai, cara. Matei. GG. Mano! Caralho, véi. Ui, foi tudo essa partida. Que legal esse boneco. Você gostou do Virgil de Inglês? Ai, eu amei. Tudo. Ele é feio, mas ele é útil. O que que essa não. Puta fez, cara? Meu Deus, essa boneca é muito face roll. Eu também não. Ela vai dando umas cabeçadas veganas. Quer acabar de tanker, Luma? Joga aí, eu já venho. Pera, tem que mudar a função, ó. Vou deixar cheio também. Bota, seleciona a função, Link.
Defuncione. Ai, não, não põe sup, que eu quero jogar de... Ah, já foi. Tá tudo certo. Que bonitinho. Mano, Lins. Que? Você já viu os dois doguinhos da Lili Pichu? Já, eles são um amor. Meu Deus, eles são muito fofos, véi. Que ódio, cara. Que bonitinho, mano. Meu Deus, ele é neném. O nome dele é Da Vinci? Não, não é possível, velho. Quem é esse namorado dela? Ah, nossa, é um menino que tá fazendo... Eles estão muito tempo juntos. Parece, ele foi o namorado depois que... Depois de tempo que ela ficou solteira, que... Lembra que o antigo namorado dela traiu ela e ela descobriu como ela tava no Japão, né? Não, eu não acompanhava ela, não. Nunca fui de acompanhar ela. Apareceu aqui no Instagram. Voltando, gente. Ninguém sabia, não. Não a conheço, eu nunca acompanhei, não. É muito fofinho. Bota o Brusqueno. Tem que é engraçada? Os cachorrinhos da Lili Pichu são fofinhos e engraçados. A Leia. Ah, esse é o mapa da Kiriko. Caramba, que mapa lindo. Ei, parceira. E aí, puta, que é isso? Caraca, você pula, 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 pula. Tchau, amiga. Amei. Que amizade é essa, Liz? Ai, que boneca bonita essa que você tá jogando. Qual que é o nome dela? Eu encontrarei. Que tá jogando? Assim, Puta. Obrigada. Ai, vou trocar de boneco, eu não gostei disso. Ai, que é, tá tudo bem, amor. Todo mundo morrendo pra tu. Quê? Não dá pra trocar? Meu Deus, a minha torre matou outra pessoa. Ai, eu tava sem mano, negócio. Cadê minha torre? Tá viu com a Mamãe Noel ali. Ai, Ryuka, Mamãe Noel. Ah, eu vou ficar por aqui, viu? Filha da puta, a tatuinha me dá um tuco ainda na cabeça, logo que eu spawnei, cara. Não acredito. Pior que a minha torre matou... Eu matei uma pessoa, minha torre matou quatro. Ai, gente, eu vou só essa de tanque. Jogar de tanque me dá gastura. Ai, será que esse velho aqui é bom? Ah, ele é velho. Hora de salvar o mundo, porra. Ah, por aqui? Eles ainda aqui, ó. Ah. Nessa dobra aqui. Se fizer com direito, e aí? Não vão saber o que aconteceu.
Oi. Ai, essa skin é muito linda. Essa skin é perfeita, mano. Oiê! Neutralizando o projeto. Ai, você não tá aqui esperar por ele. Pera, daqui? Vai tomar só uma na cabeça. Sem tantinha. Sem tantinha. Meu Deus, alguém me cura, meu senhor! Alguém pode me curar? Nossa, esse boneco é muito bom, cara. O John Craft, ele é muito bom mesmo. Mulher! Será que alguém vai passar por aqui? Ah, ninguém vai passar por aqui. Quem me capturou? Quê? Que isso? Ai, não acredito. O servidor caiu, cara. Aqui tá normal. É que susto. Ué, eu caí do jogo. Eu caí do jogo. Amém. Como, mulher? Não consigo, não consigo. Ela não consegue entrar de volta. A gente é livre. Meu Deus, eu amei. Como que tá? Agora que eu tava tipo... Vou jogar mais 20 minutinhos. Quê? Eu não espirrei. Eu também vou me sair dentro. Vambora, vambora. Ai, eu pensei que ia fazer um espirro. Nossa, o servidor despencou, cara. O servidor despancou. Essa skin rave é muito engraçadinha, da diva. Eu vou botar minha torre. Vocês vão brigar com ela. Tem um lugar. A minha mirra é devastadora. Caralho, o quê? Não, eu quero subir. Como que eu subo? Mulher, tu morreu de novo. Tô vendo isso, Dinkinha? Oi, vendo o quê? Não fiz nada. Eu te vi, mulher. Não deu nem pra tocar minha bomba. Que ódio. Ai, eu nem dei um tiro. O que é que é? Não! Surpresa! Surpresa! Ui, que legal! Opa, tô ouvindo barulho de salto aqui. Por que essa timidez? Por que essa timidez, Liz? Quem que é essa aqui? Ui. Quem que é essa aqui? Sou eu, me deixa aqui, me deixa aqui. Ai, eu joguei minha torre errado, ai que droga! Não! Não me mata! Não, peraí, eu tô fazendo tudo errado. Não! Não! Para! Não, gente! Para! O que que tá andando de salto aqui? Oh! Olha que vagabunda, cara! Não acredito que você... Lisa... Ai, filha da puta! Bora, cadê vocês? Olha, ela mirou na minha cabeça! Ela tá um terro na morta. Deixa eu pular daqui, será que eu morro? Ui, que isso? Ai, meu Deus! O Gustavo. Sai da minha frente, sai! O que tá acontecendo aí? Meu Deus, a rainha Junker. Rinha de gostosas. Não! A
Apareceu um caralho, velho. Tinha três pessoas aqui ao redor. Sai, porra! Ai, eu nem me esqueci. Ali, brigando com a minha torre, cara. Nossa, eu tô ouvindo um teco, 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 teco! Pô, dadinho. Rosa, não tem negocinho de cura aqui. Ah, não. Que é isso? Meu Deus, não! Nossa, meu empurrachão. Nossa, quase que eu lá gostei, gente. Quase que eu lá gostei aqui. Por favor, que não caia a partida dessa vez, entendeu? Onde tá o Bjorn, velho? É o melhor boneco. Vou de Rave. Não, vou de gata preta ou de Biva? Gata preta. Biva. A Luma saiu? Quem que é a Dudinha? Dudinha é nossa amiga, a quinta garota mágica. Oh, meu Deus, que linda! Bora lá! É a menta na mão, calcinha no chão. E aí eu disse, Run, Rush, camarada, não é porque. Meu Deus, a Liz vem meditando já. Cara, é muito engraçada a Liz com esse boneco. Feliz ano novo! Bum! Nossa, aqui pra vocês, ó. Ai, que bonita! Meu Deus, o que que é isso? As mãos. As mãos de Sarah Paulson. Cadê a Dudinha? Ai, eu vou de ladinho. Gente, uma cura, por favor. Uma cura. Sugando minha energia, velho. É da Moira, amiga. Alguém me cura, alguém me cura, alguém me cura, alguém me cura. Uma cura! Mulher, mas não tem ninguém aqui. Cura, por favor. Só tá eu e tu. Ai, que ódio. Dudinha, cadê a Dudinha, porra? A Dudinha tá eficaz, gente. Não sei. Esse foi só um aquecimento. Ai, que ai, eu acho que não vai dar pra jogar de Tobiorn contra Pharah. Não vou jogar. Goza, goza nele, Ryuka, goza nele. Não, não vou matar. Dá um gozo. O safado estava aqui, hein? Meu cérebro, velho, tá louca? Calma aí, mano. Que isso? Ai, ai! A justiça de qual é a rola?
Francis, me cura! Me cura, pelo amor de Deus! Vem pra Francis! Deixa eu nerfar, noob! Noob, nerfa, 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 noob, nerfa, nerfa! Ah, eu morri como, gente? Que? Mulher, eu morri como? Oi! Eu já vou acabar aqui. Mata fora! Ai, eu não consegui matar. Ei. Tô voltando. Eu tenho ult, puta que pariu. Ah, ele caiu no buraco. Ai, não dá, cara. Meu Deus, eu. Goza, Ryuka. Aqui atrás. Meu TP. Eu tô à direita. Ui. Ai, a justiça. Ai, morri pra Pharah, que ódio. Ele caindo, gente, é sério. Eu vou ter ult já. Abre fogo, abre fogo, abre fogo, gente. Matei ela? Me salva! Que barulho é esse? Ai! Ai, essa fara do caralho! Boa, Jinx! Que é a bombinha, caralho. É a bombinha, caralho. Ai. Voando, voando, voando. Mano, o macaco pulou. E ele caiu, cara. E ele fez um gol no buraco. Ele jurou. Ele realmente jurou, essa menina. Mulher! Mulher do céu! Ele caiu com bosta, velho! Rihanna Song. Mulher ali, eu tô morrendo, cara. Também te amo, João. Ai, eu caí no moleque igual merda, cara. Ai, orbe de harmonia. Ai, que nossa, eu chorei. Será que eu consigo jogar a minha... Caralho, quase! Ai, eu quase matei a Pharah. Pharah é puta que fica voando? É. Desgraçada. Tô com a bombinha, não. Ah, ai, que mapa bonito, tem vários carros. Atropelada, cuidado, tá? Dá pra ser atropelada? Aqui, é. Menina. Vem. Tu, buf, taca a bomba. Bomba, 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 bomba. Não vem de lugar nenhum, não. Bebe. Ai, vem. Ouro dessa filha da puta. Aí vai tomar no cu. Ô, porra. Quem que tá com isso aqui? É a May. Não conheço ela. I don't know her. Ai, caralho. I don't know her. Porra. Eu tô no ponto. Tô indo. Ah, é? Tem paredinha? Eu vou tacando coisa, sua desgraçada. Ai, ela me matou na hora que eu gostei. Lixos. Lixos. Morram, lixos.
Ai, morri. Caralho, a Dudinha, da puta. Velho. Dudinha tá baforando, bafora, Dudinha. Eu vou ter o último, bora. Cara, tem que matar a Fara, mas é que eu não quero trocar de botão. Ah, mulher, capaz, não é essa não. Pus a sua cabeça. Me dá um minuto. Que desgraçada. Vai pro ponto aí que eu vou. São duas putas voando, velho. Uhum, as namoradas. Nossa. Elas são realmente namoradas? Não. Não, mas é o tipo. Porra, eu caí, velho. Eu vou subir lá de novo. Ai, caralho. Aue. Aue. A gente tem que ficar em cima do babado? Boa, puta. Matou ela, matou ela. A mina tá aqui, ó. Ela vai restar ela, vai restar ela. Tá sem ela, tá sem ela. Voltei. Matei, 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 matei. Sobe no ponto, sobe no ponto, sobe no ponto. Ela tá morta, velho. É só essas aí. Eita. Ai. Tem alguém que tá gelada. Tá muito, tá é muito frio. Ai, que frio. Ai, morreu. Eu tô voltando, a Dudinha tá viva. A mulher, eu tô morta. A Dudinha. Vai, Dudinha, pra fora. A Dudinha aqui, ó, com submeta. Ela saiu do ponto, Dudinha, sua burra. Nossa, eu tô viciada nesse boneco, é muito bom, cara. Que é Jink? Tem crash. Hã? Nada. Caneta azul, azul caneta. Meteu o pau no ar-condicionado, cara. A Dudinha, a Dudinha cagou no maiô, cara. Tá nos defensos, consegue gostar também, Dick. De main. É, acho que você vai gostar. Quem main vai gostar. Isso. Aqui congela. É aqui. Ah. É bem divertido jogar com ela. É bem divertido. Acho que é um dos negócios mais divertidos do jogo. É. A Dudinha trocou. Liberar isso? Acho que não, tá liberado. Eu aprendi a falar hoje. Vem, gente, ainda no ponto. O ponto, galera, o ponto, ele pontito. Tá só atrás da parede. Tem gente ali do lado. Ai, a fala. Ela morreu, vai, vem destruir. Opa. Aqui, vem sua vagabunda. Cara, eu queria colocar uma torre ali, mas como que eu subo? Desaba em cima de mim. Vai, desaba em cima de mim. Do lado! Aqui! Aqui! Em mim! Peraí, como que sobe aqui? Peraí, peraí. Ai, eu morri. Eu tive que dar em cima de uma. Morri, gente. Vagabunda. Bafora, Jink, bafora. X1 nessa rata. Esse foi só aquecimento, porra. Não, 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 não me cura, né? Que não, a justiça não! Isso, fica em cima do meu gozo, fica gostosa! Caralho, a gente baforou, mulher, só que deve ser isso, viu? Ela ficou aqui sambando em cima do meu gozo? Ela tá boa! Gente, eu vou cometer uma loucura, peraí. Vai, mulher, lá fora. Cadê a torre? Tá ali em cima, ué. Cadê a mulher? Tá aqui em cima. Meu Deus, ficou ali. Ficou. Eu consegui, velho. Mas ela não bate quase ninguém. Me cura, me cura, me cura. Matei. Mas ela não bate, ela bate só na para, velho, de frente. Nem coloca ela na ponta, mano.
Ai, que ódio. Não, minha ult foi, minha ult foi babadeira. Quem que tá flutuando ali? A Dudinha? Tem gente aqui, vem. Caralho, velho, mas eu coloquei. Coloquei a minha torre, nada disso, pro Rio, que é. Nossa, que piranha, só fica no ar essa vagabunda, dessa aqui. Okay. Ela morreu, morreu pra torre. Mata mais, mata mais, mata a mosquita. Eu preciso de cura. Ai, ai, que ódio, ia pegar meu meca. O pudim tá incomodado porque eu estou gritando. Você está incomodado? Minha ult tá chegando, minha ult tá chegando. A gente tá aí, gente. Tô chegando também. Tô com ult. Moleque, eu tô na base. Utei, por quê? Não, nada, não vai. Só queria confirmar mesmo. Boa, meu Deus! Baforou! Tem, tá vendo? Esse rolê foi muito bom. Mano, o quê? Onde não vai matar essas duas putas? A gente tá vem de onde, otária? Eu tô chegando aí pra nossa vitória. Eu tô chegando também. Vai, Liz, morre, se vinga. Piranha. Se vinga de todos os mechas que foram tirados de você. Caralho, tira o bolão de mim, velho. Mano, o bolão dela. Ai, não tem coisa de cura. Morreu. Eu tenho, não sei nem aonde. O gozo. É o Pipi. Peraí, eu vou colocar minha torre aqui. Tá em mim. Tá em mim. Ai, caí. A tranquilidade. Muita tranquilidade. Sou muito tranquila pra caralho. Para de destruir minha torre. Eu tô indo. Ai, sim! Meu Deus! Não, não dá, velho. Não dá. Para, é insuportável, velho. Ai, meu Deus, eu tô matando essa fera. Ih, gente, GG. Ai, mas eu tô. Eu mato nessa fera. Perdeu, mulher. Eu mato nessa fera do mesmo jeito 3 mil vezes. Acho que a jogada é minha, Cepá, viu? Eu acho que é da outra. Não é minha. Caralho, boa. É que a outra matou 4, eu acho. Ó, oh, foi. Já sei até qual parte. É aí mesmo. É no meu gozo. No meu gozo, ó, bufo. Aí eu só fui lá, tuco. Gente, eu vou de base. Também vou, meninas. Beijo, beijinho, beijinho, beijinho. Valeu. Pessoal, 4 horinhas, quase 5 horinhas. Amanhã a gente tem mais, tá bom? Obrigada, que acabou quem assistiu. A gente começou muito tarde, né? Igual ontem. Mas vamos ter muito streamzinha, tá? Beijinho, beijinho. Boa noite, boa noite.